Ai, mano. Brotei, salve, tem caixa. Mano, tem que alguém, todo dia quando iniciar a live, mandar lá no TikTok, lá no Discord, com o Everione, manda lá alguém, mano. Que aí aparece pra todo mundo. Vou deixar o Blaze Take 5 baixando. Vou testar. Aí, filho. Tá preparada, filha? Quero ver eles com esse sistema instalando. Eu vou baixar o Blaze Take 5. Pode mandar lá, pode. Vai lá, Pikachu. Vai lá pra nós. Live quando? Tá on já. Aí, ó, level mods aqui, ó. Level mods. TikTok. Vou focar no TikTok agora. Vem sentando gostosinho pro pai. Vem deslizando, vai. Eu tô gostando, vem. Não sei o que lá, vai. Vem sentando gostosinho pro bala. É, sentando gostoso do bala. Pagaram. Pagaram o quê, mano? Pagaram essa bagulha? Toma aí. Divulgação. Tem que ser uma divulgação também. Calma aí. Deixa eu tomar. Eu acho que é porque você não tem permissão. Aí, filho, agora foi. Eu tô baixando o Blaze Take 5, o Blaze Take 4 tá bugando. Eu tô baixando assim aqui pra ver como é que é.
Nada nessa vida. Meu sim tá horrível. O melhor do momento tá 440. É, eu tô nos dois. Eu vou configurar aqui o 5 agora aqui pra ver. Qual é que é? Vamos ver aqui, calma. Esse aqui. Esse aqui, mano. Esse aqui. Story. Login. Elas é sem coração. Liquidade, bicho solta, tudo descalço pelo amor. Mas tu também pode me ver na minha BMW com o banco de couro. E subestima, porque ficou novo. Tivesse um X8 mesmo, mano, ia resolver minha vida. O Bala tem um mic igual ao seu e ele pega dos dois lados. Como assim pega dos dois lados? Tá, o X86 é da onde? X86 aí, filho. Tá na X86 não, viado. Vai. Vai tomar banho. Não tem mais X86, filho. Já foi. É da Amazon. Oxi. Já é isso. Nunca vi. Eu boto pra baixar no CD 14, mano. Como assim, galera? Foi fire. Ah, agora sim. Esperar baixar pra mexer ali, né? Nossa, essa versão é atualizada, mano. 5.10.220. Vamos ver, né? Fundo da sua voz, você tá pegando de um lado, oxe. Só no seu, viado. Dos dois lados, deixa eu ver. Oxe. Só no seu, viado. Esperar baixar pra mexer ali, né? É, o meu pega dos dois lados. Não, tipo, o meu não. Quando eu olho aqui no chat da live, tá nos dois lados. Sem caô. Boteco, cala a boca, Netflix. Pior sense. Memória bloqueada 4 mil. Ah, nesse aqui não tem como bugar FPS, mano. Ele não tem como bugar FPS, agora que eu lembrei. Da versão aqui.
Tinha padrão do Windows, câmera padrão do Windows, controle, telefone que tem que mudar. Ué, cadê as... Oxi, ah tá, fi. Tá exótica. Tá exótica, fi. É, acho que é só isso. Deixa eu iniciar de novo. Tava pegando só de um lado do MTZ, tava assim também. Oxi, mano. Acho que buga, né? Calma aí, deixa eu pôr meu Face aqui. É, viado, suspende no X. Não suspende no X, não? Música chata da porra, bicho. O X é muito bom pra suspendê-lo. Não, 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 na verdade eu não sei se é bom, mas tipo assim, eu tô acostumado, velho. Essa é a verdade. Pronto, deixa eu ver se os outros tá conseguindo aqui. É, tá quase certo, né? Tab control se encontra aqui, tira aqui, botei um X aqui, C. Olha os negócios para bugar gelo, quando dá para bugar gelo aqui, ó, no L. Aqui tem errado. Passo, clique direito e aqui eu usei É, acho que agora tá certo. Copy, like, pra mandar a noite. Agora acho que tá certo.
Gelo não tem. Então tá errado ali. Meu gelo é no F, mano. Como que taca gelo não teve, viado? Não existe isso. Deixa eu ver. É no F, tá certo. A granada que é no T. Gelo é F. Deixa esse aqui. Bora ver. Eu acho que buga, né? Agora quando entra no treinamento direto. O atributo tá ativado. Tá um no T e um no F. Gera mais bonito também. Boa noite. Nossa, nem vi o chat do coisa. Boa noite, Brisa. Quanto foi o PC? 10 mil. Sorriu. Vou cobrar. Era seu sonho comprar um PC. Não, não era meu sonho comprar um PC. Meu sonho é ser rico. Ah, o jogo tá errado. Não tá tentando. David. Calma aí, calma aí. Como eu tô falando? Vou falar. Barulheira da porra. Assim, isso não é muito boa. É porque tá desajustado. Mas o jogo tá rodando bem. Olha só, hein? Obrigado por se livrar, tamo junto. Ah, é jogável. Só que eu ainda. Não sei qual é melhor. Não sei se eu tô ruim assim, que é assim. Segurado.
A71, ¿no? Sí, claro. Buah, este niño está muy ocupado. Precio malo. Ah, sei lá, acho que só jogando uma sala, vamos tomar uma sala. Fica com uma bordona preta, né, mano? Quando eu dou F11. Ah lá, fica todo bugado, mano. Que doideira é isso? Fica com o F11. Assim é dois. Baby, sabe o que é isso? Gelo, bala 7. A gente tá bugando muito, cara. Ah, não é possível, mano. Botei a sala toda certa agora. Tem uma bola carregando no meio da tela, velho. Tira aqui, troca. Obrigado por seguir, Dória. Espera, tá só rei. Será que eu tenho que logar?
Ai, tava mutado mesmo. A senha é 3, mano. Entrei. É 3 a senha, pode entrar. Bate soco. Senha 3, senha 3. Deixa o like aí, rapaziada. Não postei a live também. Cabeça nas nuvens. Vou dar gol, mano. Assim é 3. Se quiser entrar. É, vou dar gol. Informação. Salve, Gateu. Gateu. É bate-soco, mano. Quê? Ah, DMTZ. Vamos ver se o respeito sim é bom, né? Já passei o melhor, né? Do take sim. Quem tá me atirando é bate-suco, cara. Meu Deus. Sei lá que aí, rapaziada. Salve, meu mano. Salve, Grebu, tá aqui. MTZ é o Lucas? Não. MTZ é o. Esqueci o nome do bicho. Preciso de equipamento. De longe, não tem. Alguém que já foi. Sabe, você tem 5, viu? Acabei de baixar. Esse vídeo tá bom. Ó, sim, isso é bom, viu, bicho? Mano, quem tem presente no TikTok? Doa lá, mano. Nosso presente lá com a minha live subir. Tem 11 na live e 6 likes, troca. Deixa o like aí, mano. Tá na live. Nem espera pra tirar o. Ué, porra, você que atira, cara. Não, na verdade eu nem esperei pra tirar, eu só fiquei na analógica mesmo.
first blood. Joga recuado, ele vai tomar só um de. Deus, coloca quem sai da minha mãe. Já vi os mongol que tá na cauda desse bala, eu vi lá que sem preto vi com o vai pro casal ainda. Eita, cês. Ah, não, que isso? Oxi, caralho. Não, manda descer aí, eu não tô muito forte, cara. Manda aí, Jair, por favor. Alguma DM, sei lá. Ah, quando tá. Quando o gelo vai muito pro alto. Aquela pulga. Não joga mais não. Vai com o cara, velho. Manda o link, mas ele some. Não sei porquê. Manda aí alguém. Ô, mano, deixa eu mandar, tá? Ou então só clicar no Nightbot aí, mano. Deixa o like, troca. Deixa o like. Ajuda com o like. E aí pelas curtidas na época. Aí, ó. Não, qual é a precisão dessa placa de vídeo? Placa de vídeo é RTX 2060 Super, processador é i9 e 11900H. Thank you.
kill. Opa, helpoint. Vai cair tropa. Fazer uma salinha na próxima se tiver cara pra jogar. First blood. Viado, me pularam, mano. Ah, viado, me pularam, mano. Que porra que é essa? Eu levo o cara aí, qual que foi? Por isso que eu não faço engraçado. Me trollaram, viado. Ah, não, viado. Tô tomando só um, mano. Qual processador melhor, i5 de décimo ou Ryzen 5 5500? Depende, se você for pôr placa de vídeo boa, o i5 de décimo. Se você for pôr a placa de vídeo que é um pouco ruim, mediana, do Ryzen. Pera, menina que tá no meio, se eu tiver amassado, porque que pariu, entrei na sala só pra chamar a menina de face aí. O louco dela. Salve da bota. Já falei salve pra você, né, cara? First blood. Se esparra, vai pular. Oh. Esse cara só dava de um, né? Está funcionando não, tá? Me responde, um RX 550 é melhor para qual processador? Mano, ó, a 550 é a que eu usava antes, mano. Ela é boa, é até que boazinha, tá ligado? Dependendo do que você for fazer. Mas, como ela é da AMD, eu acho que o Ryzen com ela vai ficar melhor, talvez. Ela é mediana, tá ligado? Não é ruim, ruim. Tem a de 4 GB e a de 2 GB, se a sua for... A de 4 GB, coloco o Ryzen. Se for de 2 GB, coloco o Intel. Mas acredito que, tipo assim, independente de qual dos dois você colocar com essa placa, vai ficar a mesma coisa. O meu já tá pronto. Ei, vale MP40, tá. Vale MP40. Vale, vale. Você quer colocar pra você? Aham, por favor. Qual que eu achei no cima do sofá? Ah, tá foda. Não tem logo pra fazer de cheat, foi mesmo, cara. O moleque tava achando que ele, o moleque era cheat. Toda hora esse cara aqui comigo, né? Então ele é bom, então. First blood.
Ai, tô cansado dessa sala agora já, viu? Tira 4x4, sala verde. Sala verde não, sala verde é muito chato. Eu gosto de sala amarela, mano. Sala amarela que é boa. Salve, JV. Por isso eu não gosto de mobile. Cadê? Quem escrever like letra por letra vai ganhar 10 dima. Fiz um 4 sem medir, mano. É, não pega esse MG de tiro não, não gosto não. A cada um com a sua. Cada um com a sua habilidade. Double kill. Deixa o like aí, rapaziada. Deixa o like, mano. Vai embora se deixar o like não. Na moral. Salve, já tá vindo. Puxar esse MG sem MG pra esse cara só que. Acho que esse MG toda hora. Boa troca, isso aí, mano. Deixa o like. Que eu gosto, senão tem que estar com a mão assim na cara de vocês. First blood. Ah, você aqui. Ah, buguei, mano! Que porra, velho! Simulador que acelera o mouse, sei lá, fica tudo. Olha aqui, preciso de equipamento. Aceleração do mouse. Ação, clique esquerdo. Olhar livre. Vamos ver se isso aqui melhora alguma coisa. Vamos ver se esperando pro bar. Quem é esse caixa aí, mano? A DM aí das antiguidades. Fala, comia, vou bombar mole. Vale essa double pistola aqui, ó. Vale essa double pistola. Pô, vou pegar meu miojão. Comprei arma, mano. Oxi, véi.
Qual foi que esse cara tá me atirando? Trolando, cara. Matar o cara. Valeu. Preciso de equipamento. Ô louco, bicho, que bala cagada, mano. O cara deu uma bala cagada, Ei, mano. cara, vale essa pistola? Que Vale essa pistola é pistola? essa, cara? Vale isso, vale. Não, essa pistola é de maluco, cara. Não vale não, não vale não? Não. Pode pá, pode pá. Não tô vendo, vou dar logo uma pedrada. Eita porra. O maluco é brabo mesmo, viu, bicho? Tava testando o sente nova, tá ligado? Depois dessa daqui, quita. Depois dessa. É, cria. Eu tenho duas salas amarelas. Se é que eu crio uma, pode ser eu crio. Cria aí na próxima então, mas tem que ser 6v6, tá ligado? Tem muita gente. Quê? Cria aí na próxima então. Depois dessa daqui, ó. Depois desse round aqui, senão esse quita esse cria. Pode pôr então. Mas tem que ser 6v6. Sabe criar? Sei, sei. É. Pode falar, pode falar. É, mas tem que ter pique 4x4. É, só que aí você põe 6x6. Pode falar. Abre. Vai tirar aí, velho. Tô ligado. Tá dando retorno, velho. Boa noite, tá? Vai, mano, fica aí, tá? Fica aí, fica aí. Eu vou chamar pro grupo. E você me explica. Tá. Então vai, eu vou começar a criar então. Vai criar. Eu vou colocar a senha já. Vai ser Bermuda 6v6. Partida é loja aleatória ou loja competitiva? Competitiva. Loja competitiva. 1.500 de ouro. É, eu sei, ouro, ouro 1.500. É. É, rodadas 13. Aham. Só isso. Munição infinita não? Não, no sim. Munição infinita deixa no sim. Pode falar então. E põe a senha, e aí, quando for pra soltar a senha, eu vou te pedir no chat lá da sala, aí você me fala. Uhum, quando eu deixa te pe... dando de queda, deixa dando de queda assim ou não? Pode deixar, pode deixar. Aí quando eu mandar lá nos... Airdrop. Não, o airdrop tira. Pode colocar não, então. É, deixa no não. Então, pode já criar já, pode pá? Pode, peraí. Vai. Aí, tropa, o ID é 388-49693.
calma aí, fala assim ainda não. Deixa esse cara pôr ele. Vazando um bandeque aqui, só. A senha é 1, 2, 3, rapaziada. 1, 2, 3. Regra de apostado. Senha 1, 2, 3. Dois, três, assim. Sem um, dois, três, mano. Não queria entrar sem um, dois, três. Na hora que eu ia falar gol entre o outro. Ai, ai. Cadê? Entra aí, mano. Cadê esse cara? Eita, louco. Que grisa, falta mira, tem Biel, dá Badu. E os cara, não chama ninguém de fora não, só chama nesse daqui que é da live. Shawan Shit. Quem é o Shawan Shit? Vai de boa. Sem de taxa. Removida. Entra na outra conta da bada. Aí é pica, ele removeu o Dabadu, mano. O Dabadu, o RZN, não é hack não, cara. Sem um, dois, três, cara. Falta só um pra dar gol aqui. Entra aí, mano. Pelo amor de Deus. Aí, ó, pronto. Deu like aí, tropa, na live. O D aí que eu deixo no like custa nada.
Assim era 1, 2, 3, mira, mas deu já, mano. Joga na próxima. A mel tá com mais retorno, mano. Ouvindo tua live. Ah, shit, mano. Valeu. Tô vendo tua live. Você escapou de hack, viu, mano? Maria. Preciso de equipamento. Valeu. Valeu. Triple kill. Deixa o like aí, rapaziada. Tô vendo tua live. É nóis, menor. Obrigado. Não vale esse BD, não. Ixi, mataram na base. First blood. Não vale esse BD, ô Fuso. Joga no chão aí que não vale, não. Valeu. Pronto. Aí. Eu nunca tinha que tinha um pra jogar na frente pra ele. Genial. Nossa, tinha outro aqui, né? Tem um monte de capa. Começa na lata. Nunca mais tá ali nesse. Double kill. Eu derrubei. Eu vou jogar X1. Ô Laura, não dá, tô jogando com a live, mano. Genial. Obrigado pelas curtidas, M10. M10-14. Mano, posso jogar com você. Se quiser jogar, vem pra live do YouTube, mano. O nome é Bala TV. Você entra na sala. Double kill. Bala com 2L, espaço TV. Só pesquisar no YouTube que aparece. Se quiser jogar. Não. Ó, assou o fuso. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Valeu. Valeu. Preciso de equipamento. Falei, gente, pra hora que eu tô com tudo. O cara. Eu só não morri pro cara, não é sorte, né? Cara. Tô vendo que cara pediu. Gente, valeu. Tá salvando. Era tu ali? Ah, se eu soubesse, eu tinha tirado logo. Esse cara é meio esquerdo, né? First blood. Double kill.
que eu morri, mano. Não buga celular. Não buga celular. Esse emulador aqui, pelo amor de Deus. De equipamento. De cabeça só. Tá jogando CS? Não, né? Tá jogando sala personalizada, mano. PV6. Deixa eu escolher esse VD de novo. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Preciso valeu, de equipamento. Valeu. Valeu. Não! Já te vi. Socorro! First blood. Socorro! Socorro! Valeu! Tá do outro lado, tá do outro. Tá de um lado e tá do outro. Mano, eu vou mais. Valeu. Double kill. Double kill. Um dos caras parece que gritou tudo. King of the Best de joguinho chegou. Preciso de equipamento. Você é o King of the Best? Obrigado por seguir, Natal. Preciso de equipamento. Valeu. Cara, tudo bot, mano. Double kill. Minha desumilde, tomar no teu cu, mano. Onde eu tô, bala 7? Salve, Davi. De dano, né? De dano. Tô saindo do jogo agora. Tem 3 salas. E aí, pra nós? Deixa o like aí, tropa. Preciso like. De equipamento. O cara no telhado, mano. Não vale subir no telhado, rapaziada. Pelo amor de Deus. Valeu. Get long cooldown. Triple kill.
Não vale subir nenhum telhado, cara. Cadê aqui mais XP? Tem 60 salas, tem nada. Preciso de equipamento. Valeu. Botar o contra aqui para ir lá no colete. Mano, tem um cara em cima da casa, mano. Dá um bugadão aí, que vai ver. First blood. Os caras estão em cima da casa, meu Deus. Espera, depois dessa sala pode um PSV6, né? Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Valeu, valeu. Eu vou chamar você, Sam. Deixa o cara criar aqui. 6v6, não esquece. Ele tá querendo aqui, meu. Eita, vou criar aqui. Vai lá. Seis vezes? É. Oi, fofo. E aí, fofinho. Na esquina da Itália, eu sou rei. Ele sabe o que ele é, estilo. Joga sala, eu vou criar. Ei, tá dando certo aí, ô? E dá. Tropa, deixa o like na live aí, rapaziada. Deixa o like, deixa o like.
Se o like tem 16 na live, 17 na live e 17 like, não é possível que alguém não tenha deixado like. Ai. Mano, esse pizza tá chamando um monte de cara, viado. Aí, tropa, é isso. Deixa o like aí, fortalece, mano. Não custa nada. Vou chamar os caras aqui. Vou soltar assim, ó. Vou soltar assim. Por favor, não sobe na casa. Não pega arma que não vale, mano. Por favor, rapaziada. Joga no certo. Cara de SVD, assim é 22, 22. Assim é 22. Tá, porque me deixou o like, deixa o like aí, mano. Na humildade, membro do canal Superchat, eu puxo pra sala. Pô, membro tem direito a puxar duas salas por dia, mano. Superchat eu puxo pra um. O Pix. Tá atacando bomba, mano. Não vale bomba, rapaziada. Pelo amor de Deus, mano. Massaram. Ah, eu postei um videozinho hoje também, rapaziada. Vou deixar o like lá, vai no canal aí. Meus vídeos não dá visualização. Triple kill.
Vem sentando gostosinho, vai. Abras comigo, tropa, abras comigo. Esse negócio de TikTok tá foda, velho. E bala, sobe strong. Suave, meu mano. Cara, sobe strong. Tava cavando o chão esse aqui, mano. Meu time tá trem bala mesmo, viu, bicho? Olá, olá, Martinho. Obrigado por seguir, Martinho. Suave, meu mano. Se like na live aí, clica na tela. Salve, Biel. Eita! É buguei, mano. Meu do outro, não tô nem vendo. Biel, fala aí pra jogar, se eu puder mandar aqui. Se você não... Ah, não lembro não. Não, acho que eu lembro, tem um monte de Madar que eu conheço. Que pai é você? Beleza, então, mano. Like aí, Madara King, ah, eu lembro. Oxi, eu transportei. Só morro pra dois, mano. Valeu. Quem tá tacando granada aí? Pelo amor de Deus. Still on cooldown. Bate, bate o quê, mano? Granada. Pegou na minha prima, caralho. Minha prima.
Tua prima tá jogando. Preciso de equipamento. Fala, mano, bala, salve o Diego. A tereré, né, vida? Não tô se muito torrente. O que é, gente? Tá tacando granada? Porra. Ela tá boladão aqui no jogo. Preciso de equipamento. Pode jogar na próxima? Pode, Antônio. Deixa o like aí, mano. Dá less no like. Pode dar um amigo. Um tiro, mano, um tiro aqui. Tá, tá um tiro mesmo. Valeu. Eita, capa no carro. Double kill. Salve. Caralho, tá agora tudo minhas kills, mano. Tudo minhas kills, não gosto aqui, mano. Primeira coisa que fiz, é isso aí, mano. Obrigadão. Valeu. Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Ela vai me dar, vou pedir outra coisa. Não, que de pobre. Valeu. Deu sim. Olha, tem R7 lá. Tava meio que não, né, mané? Porra. Ah, me tira, viado. Socorro! Mata o bicho. Tava eu, Camila. Socorro! Camila. Pode usar a conta bot, porque minha primeira é da gringa. Mano, não pode. Conta acima de level 20. Tem muito hack. Dá pra confiar, não. Eu vou lá porque o velho tem muito hack. Então, ele tá mente, não tem como confiar. Pressão minha, esse cara tá de 12 novo. Rapaziada, tem 20 na live e 22 likes, mano. Deixa o like aí, tropa. Na humildade. Não custa nada, deixa o like. Fortalece vocês na sala, fortalece no like. É a única coisa que eu peço, mano. Não coloco nem meta. Queria saber da capa. Obrigado por seguir, Ronaldo. Ronaldo. É nóis, meu parceiro. Também não consegui jogar na minha conta antiga aqui no BR. Fala, esse cara que eu atirei no chão aí. Tô logo de 12. Eu ouvi um cara de 12 de novo. Não vai jogar mais o cara que tá de 12 de novo aí. Repetindo. Tem um cara de 12 de novo, viado, no outro time. Valeu, valeu.
É isso, tropa. Deixa o like aí, mano. Peço nada, só o like mesmo. Fortalecer. Eu acabei de matar. Eu não sei que era duro, eu só matei. Eu atirei muito. Olha lá, subindo em cima da casa. Finaliza lá. Subindo em cima da casa. Aqui pode, mano. Olha lá, finaliza lá. Deixa eu ver. É cheatado. Mas nesse round aqui pode subir, cara. Ei, Balão Neto, salve Neto. Caramba, velho, quanto tempo, velho. Deixa aí pra Bruno Troll, eu juro. Não dá, Davi, não dá, mano. Tá, até queria deixar, mas não tem como, velho. Você deve dar capa igual você, mano. Eu sou ruim, dou capa porque eu sou malador, mano. É chutado MD3, mano, do Paraguai. Pode ir banir ele, mano. Se confirma, velho. O final do cara é chutado MDM. Era MDM, eu acho, mas era chutado MDM. Chutado MDM. Caraca, Mita, é feio, mano. Parou, perto. Tá bom, quem quer saber se não tem um pé? Tá jogando no joguinho. Tá bom, tem um gelo. Sobe não, sobe lá em cima. Ixi, a menininha tá subindo lá em cima. Porra, que ruim tá para aqui, viu? 3k pra um outro, dá um tiro. Double kill. Socorro! STR não joga mais não, tá? Socorro! Cara, já não tem que long cooldown. Toma! Que long cooldown. Eu vou te vingar. Eu vou te vingar, não. Tá uma bagunça aqui, essas crianças. Vidão mesmo, tá? Também tem nada que consigo me chamar na próxima. Consigo chamar uma, mano. Quem não jogou, puxa. Né? Se eu tiver você na lista, né? Se não tiver, você vai ter que tentar entrar aí. Como que é o Nick? Eita. Eita. Tá ouvindo aí? Tô. Aí, esse C tem alguma coisa que jogou passado não vai mais não, tá? Como que é o nome? É, eu acho que era CTS. Os do CR7, Jonas, né? CTS?
É uma coisa assim, deixa eu ver aqui. SRT? É, começa com S o nome dele. Ah, é ele mesmo, eu acho. SRT. Tava de CR7. Eu sou nobre. Eu nobrei e matou. Que isso? Deitei todo mundo, consegui me... daqui, me cheguei agora. Eu acho que eu não tenho você na lista, mano. Ah, tem sim. Você fez outro, foi? Foi. Acorda? Aham. Por quê? E aquele lá, eu não era dono, era Simplex que era o dono. Então, mas eu tenho isso aí. Não, é aquele lá, tipo, tem que... Eu só tenho o cargo, tá ligado? Mas o dono é o Simplex, agora esse aqui é o que sou dono. Deixa eu jogar, deixa o dono, tem que entrar, mano. Bota o ID aí, quando eu soltar assim, você tem que tentar entrar, que os caras é ratão. Mas então você manda pedido pra mim aqui, ó. Eu te puxo. E fala seu nome, que um monte de cara vai mandar. Mas, cara, não dá like, viado. Tem 21 na live e 28 likes. Só vou soltar assim quando bater 30 likes. Falta 2 só. Bora, rapaziada. Falta 2 likes só, mano. Pelo amor de Deus. É só pegar o celular da mãe aí, do pai. Tô ligando o PC. Fechou, Yuri. Vem Discord. Olha o seu ID. Tá aí no chat aí, ó. Finalmente, mano. Tô... Sem dormir cedo, tudo, mano, todo dia eu tô dormindo 7 horas da manhã já. Ô, 7 horas da tarde eu já tô com sono já. Papo reto, tá acordando que horas? Tô acordando 6 horas da manhã pra ir pra escola, mano. Ah é, também tem isso, né? Mas tá ali, agora os caras deu like, porra. Pode soltar a senha. Fala aí. Senha 33. É, 133. Acho que nessa senha não, ainda não entrou ninguém. Ainda? Troca a senha e fala outra, velho. Tá errado. Oi, bala. Acho que essa senha tá errada. Ah, é 77, ó. 77 assim, é 77. Ok. 77. Agora a velocidade, fica vendo. 1, 2, 3. Valeu, nego. É nóis, Antônio. Acho que nosso time tá muito forte, velho. Deixa eu ir pro outro lado. Você quer ir pro outro lado? Ah não, deixa, vamos nós mesmo, da Gui. Quer que eu vou lá pro outro lado? Não, deixa assim mesmo, acho que tá bom. Tem... Deixa eu ver quem tá na sala. Ah, tá suave. Aqui tem uns caras que tava zoando na passada. É. Deixa eu ver. Tinha um que tá colocando uma bomba, mano. E você? Tá com perto de mim, tem skipinho. Bora. Cadê os moleques? Ele tá jogando aí CS no AK aí de baixo aí. Ó, tem um cara querendo falar pra você aí, bora. Fala comigo. Eita, que caiu todo mundo. Não, tô ouvindo não. No jogo. Ah, eu tô montado no jogo. Nossa, nem tirei nessa partida. O time tá forte. Eu cheguei pra compartilhar lá, hein? Oi? Se eu for mal, eu sou SRT 10%. Eu tava jogando rank, esqueci de tirar o CR7. Tipo, mas eu usei só uma vez. Pode jogar na próxima. Pode, pode. O cara lá do CR7 pediu desculpa aqui.
cara do, que tava usando CR7 pediu desculpa, falou que ele tava jogando rank, por isso que ele tava, ele ativou sem querer. Olha o nosso time tá forte, pra ter trocado mesmo. Olha isso, velho. Os caras nem fizeram o que nessa partida. Que é louco, seu time tá uma seleção. Não tá muito forte. Tem dois aqui, ó. É dois. Bem na mira dos caras. Tem chudo, mano. O cara mandou bandeira não pra mim aqui, o Rian. Ó, o Rian. Deixa o like aí, tropinha. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Inimigo à vista. Bala. Fala mesmo. É o quê? Cara, vou tacar ligeiro. Só não te chamei pra ir com nós, bala, porque eu fui chamado de última hora. Valeu. Tu veio com quem? Com os moleques da escola, com as meninas, os meninos da escola. Nossa. Ô Marcos, como que é o nome do filme, velho, que nós assistiu? Triple kill. Eu ia chamar seu irmão também, esqueci de última hora, nem parou. Ô, Hel, solta essa bait aí, mano, olha não. Não, ele quer jogar. Você faz por aqui, você também não consegue. Até hoje eu não entendo como você não consegue jogar Free Fire no seu PC. É verdade, porque a gente tá com peça antiga, tá ligado? Fica travando? Não, é, fica. Não tem como, parça. Não tem como ficar travando. Você que tá fazendo alguma coisa errada. Você que não tá sabendo configurar. Eu configuro do jeito certo, eu acho. Não, você não configurou do jeito certo. Eu não tava travando, viado. Porque o PC. Um PC que roda GTA, roda Free Fire no. Em 90 FPS. Lógico. Epa, para mim aqui, mano. Socorro! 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 Valeu! Mentira! Inimigo à vista!
Inimigo à vista. Ah, essa partida aqui tá muito chata, viado. Meu time tá muito bom. Qual é o Blue Steak, mano? MSI, qual? Agora eu tô usando o Blue Steak 5, baixei hoje. Pra testar, né? Tô jogando muito. Mas eu uso o Blue Steak e MSI 4.0. Vou jogar GTA hoje também, logo um tecão morri, mano. Inimigo à vista. Polícia foi me enquadrar. Aí eu falei, o quê? Ele tava aí, meu parceiro. Aí eu falei, ele vai parar pra revistar o moleque, eu vou sapocar ele. Na hora que ele foi revistar, viado, aí eu fui, puxei a arma e ele matou, viado. Nem foi ele, foi outro polícia ainda. Uma raiva. Olha isso, mano. Já caiu o time inteiro, viado. Hein, graça. Valeu. É Blue Steak, né? É, ou MSI. 4.240. Qualquer um é bom. Eu acho Blue Steak 4.240. Vamos, kill. Será que era o pai de avistar? Voltei, voltei. Inimigo à vista. Focadinho, milha. Vamos! Eita, conquista. Cadê? Quatro. Puta, esqueci como uma baixa. Inimigo à vista. Inimigo à vista. First blood. Socorro! Socorro! Ah, mano, tem nem como jogar, esse time tá muito forte. Tá nem graça. Grupis, grupis, grupis. Jolie, jolie, jolie. Só vou aqui. Ora, cadê? Vou mudar aqui. Muda aí. Não é apostado não, bola. Pra montar um time desse, né? Não montou, cara. Foi aleatório. Os caras bom cair no meu time, mano. Aí, ó, pizza. Como que esse cara entra, viado? Pode te bater lá. Mano, eu vou expulsar esse cara de novo. Sai da sala, rapaziada. Sai da sala, todo mundo. Soltar assim vai ficar todo mundo no tela e não vai jogar. Falta dois likes pra 40, mano. Deixa o like aí. Dois likes pra cima. Eu compartilhei pra todo mundo, bala, no Instagram. É isso aí, cara. Mas você tem que pedir pra compartilhar, parceiro. Tem que... Os caras não compartilham, não adianta. Compartilhar com a mãe, com o vô, com a bisavó. Calma, com o vô. Vai, tropa, falta só mais um like, deixa ela aqui. Aqui sim. Falta um like só, cara, deixa o like aí. Bala, meu celular tá 4%. Mas bora aí.
Não consigo jogar não, com o carregador não, mão ruim. Tá na sala ainda, mano? Bora. Idan. Fala. O bar não soltou assim ainda, não? Não. Para, me puxa aí, velho. Não joguei nenhuma. Pode puxar, bala. Voltei. Só tá assim. Calma aí, deixa eu passar. Quem tá de novo na sala, eu vou logo expulsar. Por que? Tão chamando? Cara, não sei como, parça. Tá entrando aí na sala aí. É, ver esse cara que tá se telando aí, que deve tá chamando. Esse tal de pizza aí, eu vou expulsar. O pizza tá entrando? É, não sei como, parça. Oxi. Vou expulsar esse maluco. Fala aí assim ainda. Tem 55. 55 a senha, 55. Senha 55. Nossa, tava muito barato as coisas hoje, barato no shopping. Oxi. Aquele baldão de pipoca, sabe? Ah. Tava 29. Barato, caramba. Pode jogar? Pode, Lucas. Vai entrar, mano, cadê sua paciência? Família, todo mundo pode jogar, apenas de baixo tem que ser telado. Nível baixo. Tem uma rapaz, sala também. 6-7, mano, meu Deus. Só na ativa. Ative só pra correr, pode? Não. Não dá mais bagulho de correr, gente, 6-7. Não? Não, só escudo. Caralho. Matei ele, tinha nele, tá de alvo só. Chegou. Nossa, tem dois a bala. Eu vi. Preciso de equipamento. Como que é o nome? Preciso de equipamento. Valeu. Tá dando pra quê? Valeu. Tá lá não. Tá dando 5. Ué. Lá no site do Blue Steak só tem os 5 mesmo. Você tem que ir em algum vídeo e pegar na descrição. Vamos! Head there. É difícil configurar? É. Não, é. Tem umas configuraçãozinhas lá que tem que mudar. Nossa, que sense pedra minha. Ave Maria, filho. De novo meu time tá forte, vai. Preciso de equipamento. Queria pegar público no TikTok, mano. TikTok não recomendo minha live. 48 mil pessoas não recomendo. 48 mil pessoas na sua live, bala. Porra, essa não é coisa. Aqui. Ó, tem um aqui também. Ai, dois. Preciso de equipamento. Ah, eu vou mexer.
Não consegui dormir cedo nunca, mano. Eu vou pra igreja 9 horas. Pô, mano, puxa pra cá, ó. Calma aí. Tem que ficar mutado e puxa. É só necessário. Deixa eu ver se dá pra bugar já aí. Preciso de equipamento, preciso de equipamento. Valeu, valeu. Valeu, valeu. Head there. Mano, tem o cara em cima da casa marcado lá. Alguém vê aí o nome dele. Não vai jogar mais não. Comigo à vista. O time tá caindo muito forte, isso da hora, né? Não tá dando nem graça. Still on cooldown. Deixa o like aí, rapaziada. Vamos botar a meta de 50 likes na prova. Quero ouvir. Long cooldown. E da Badu. Preciso de equipamento. Fala, bala. Valeu. Tá pertinho aí, por quê? Tô vendo a live aqui, vai dar retorno. Bala, dá um pulinho que você tá tudo, tudo bugado. Tô na. Continua bugado. Taca a mão pra cima, pro alto. Aí, só pedir só capa, filho. Double
Nossa senhora, Bara, virou o LDZ 2.0. Você viu, né? Na 12. Puta que diop! Ave Maria, doido. Acho que é o Idan, seu velho, ele desligou. Mas se a gente dois não dá capa, não. É dividido, bro? Como assim dividido, cara? No hablo sua língua, bro. Mano, qual é o país que você mais queria ir? Ah, acho que... Estados Unidos, talvez. Nossa, lá em Londres, né? Que é esse bagulho que é... Ô, Bala, os caras aqui, tudo meu espinho tá bolado com sim. Por quê? Tá bolado comigo. Tá falando o que deles? Valeu. Agora cadê o outro cara? O time tá muito forte, bicho. Sabe que você podia fazer. Calma. E... Você podia fazer um vídeo? Eu fiz um vídeo hoje. Não, pique configurando. Como configurar, tá ligado? Ah, mas eu fiz um hoje. Não deu nem visualização. O bagulho de configurar, ninguém viu, eu acho. Aí o Bala aí, Samuca. Samu! Olha o Samuel aí, Bala. Nossa! K9 é o fluxo. Tá jogando sei lá de quem, louco? No de trampo, né, minha avó? K9 é o fluxo, mano. Esqueça tudo. Você consegue puxar pra sala, Samuca? Tá um pouco melhor sem esse parça. Valeu, eu vou entrar aí como o bagulho. Sai aí do grupo. Tô de pé. Calma, acabou não, Astro. Tem que arrumar alguém aqui pra criar, né? Que tem a sala. Acho que eu tenho um aqui. Tem que instalar o GTA, Bala, pra começar a jogar Free Fire. Você precisa desinstalar? Quer que eu crio? Cria lá. Pode pôr então, já vou criar aqui já. Criei 6v6. Nossa, viado, tô mal cansado. Calma aí, bermuda. Aqui 6v6, partida. Minha, todos meus sofinitas assim, rosadas. Ô Bala, esse Samuel vai acabar expulsando de novo. Fala pra ele. É, não expulsa o RZN não, não é hack não, que tá contra bot. Ah, pode falar. O aquele FZN. Vou botar aqui. É, acho que é RZN o nome dele. Ah, tô ligado, pela conta boot. Pode falar, mano. Vou coisar não. Fechou. Eu quero jogar contra você, pode falar? Pode falar. E panela tava meu time, as duas vezes nesse time tava numa panela, cara. Ele é 38, 91, 62, 50. Não manda remover madeira aqui, ninguém vai remover ninguém não. 38, 91, 62, 50.
Se é 666, entra aí. Entra aí. Eu? É, se é 666, vai encher. Entrando. Voltando, falta 3 vagas só. Pronto, você pode chamar. Não tá aparecendo. Apareceu. 666 senha, falta 2. Ups, salve. Carinha de shit. Mano, meu time tá muito forte, viado. Tá forte não, bala. Tá forte não, deixa assim. Tá bom, então. Pode deixar assim. Meu time tá bom, Crash. Crash, Samuel. Oxe, me tem lá no bala, seu shit não. O Luke Calvo deve ser bom também. Eu, bala. Ah, agora já encheu, viado. Tem que ficar na live, cara. Vou mutar aqui, bala. Tá tensado, né? Pode pique, tá nada. Deixa o like aí, rapaziada. Deixa o like na live, mano. Cadê o Dabadu? Tá aqui. Tem 21 na live, 41 like. Deixa o like aí. Tava no DC, né? Tipo, pique de 5 pack. Tem que deixar a live aberta pra vocês saberem quando a sala. Vai acabar, né, cara? O cara tá jogando CS lá, cheatado. Tá, tá bloqueado, toma. Se deu pra matar esse cara. Double kill. Valeu. O cara falou que não tá forte, né? Que é só valeu. Preciso de equipamento. Olha, se você não me ama, então não me... Double kill. Olha, se você não me ama, precisa falar isso. Cadê esse cara? Ah, como não morreu, cara?
Preciso de equipamento. Se você jogar de Mac 10 agora, tá muito ruim, velho. Ele parece um mal. Olha, se você não me ama. Anda, parça. Tá a porta aí. Ele parece um mal, filho. Não, como que você quer meu mal se eu tô jogando? Caiu a televisão. Esse rápido. Valeu! Preciso de equipamento. O bagulho é louco com isso aí. Valeu. Oi. Eu não me amo, eu não me desejo. Faz uma blablabla isso aqui. First blood. Ah, ah. É atrás do gelo. Atrás do hielo. Perdemos o round. O pior que a gente disse que ia fazer o V4 no DC. Como assim o V4 no DC, mano? Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Skill on cooldown. Não dá pra fazer isso aqui, tá no Discord. Inimigo à vista. Eu tô ali. Socorro! Double kill.
agora os cara jogou. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Nossa, tem 1 milhão de cara ali, viu? Morreu muito aqui. Valeu! Se pegar a esquerda aí, os caras vão de boca. Double kill. Essa é a tropa da maquitada. Que te pega assim, ó, de manhã, de madrugada. Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Sei que na, ó, em algum canal de algum cara que tá... Ele deixou na descrição. E fazer o que ele manda, ele. Tipo assim, ele ensina a configurar quando ele deixa o link. Nossa, esse gelo me salvou aqui, mano. Isso aqui fez, mano. Me salvou. Mano, o CR7 aí, ó. Acho que só. Ele tem um aqui, viado. Vai salvar. Oh, jogador. É o da Badu querendo salvar. Da Badu. Não salvar, não. Preciso de equipamento. Tá preparada, filho? Não quero saber como que o cara não usa a Play Store e abaixo de ter. Preciso de equipamento. First blood. Inimigo à vista. Valeu!
Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Valeu, valeu. There. Botei. Ai, ai, que dois rounds sem aparecer. Meu time não perdeu. Olha, se você não me ama, então não me deseja. Uhum. Preciso de equipamento. Valeu, preciso de equipamento. Valeu. Nossa, time, que é isso? Valeu. Tá batendo lá até. Nossa, cai na cova de leões. Da paranoia. Certo, sim, é cavalo de fora. Preciso de equipamento. Ô, mano, você usa o Free Fire da Play Store? Aham. O cara falou que não, ele não usa, não. Ué, tem um da Amazon que estão usando aí agora. Então, mas e como? Preciso de equipamento. Isso? Eu não sei não, viado. O meu é da Play Store mesmo. Deixa o like aí, troll. Falece aí no like. Tá nada. Só que eu vou jogar que nem novo no... na época de 1950. O sino da live também pra ajudar, mano. Que poder. Nossa, bala 7, o que aconteceu com você? Tem uma partida, duas partidas tem que jogar. Sem se foi embora. Olha, se você não me ama. Preciso de equipamento. Ela vem na cavalgada por essa criada.
Eu não tenho bebê ainda. Que isso? E amor, olha bem na minha cara. Desculpa se eu sou assim. Amor, eu te magoa. Sei que tu gosta de mim. Obrigado por seguir, David. Perdoa, por favor. Eu tô aqui no plantão. Pronto, mano, já fiz tudo. E agora? Vai configurar. Configurar? Você tem que ver o vídeo do cara, viado. Fica na sala aí, Xan. Ai, ai, viu? Essa linha, né, cara? Tem que ter, né? Tem que ter alguém pra criar, né? Olha, a gente criou já. Tropa, deixa o like aí na live, mano. Não custa nada. 45 likes, falta 3 pra 45. Deixa o like. Pega aí, ó. Sua conta secundária, seu segundo celular, o celular da mãe, deixa o like na live aí. Celular do papai. Ativa o sino também. Se inscreve que falta pouco pra 5 mil. Vamos que vamos. E vamos que vamos. Ó, o ID da Sara é 38933981. 38933981. Um minuto só da cena. Madara Kengo. Madara Kengo? Como assim, ó? Estou a te entender. Você é na voz? Na voz, soltar agora. Fala assim, gente. Sim, é 9191. Live 5. Nível 6. 77. Taxa 89. Vai abrir uma vaga aí, ó. 9191 assim. Eu tô pulso, não sei ter, né?
Deixa eu na próxima. Fala, Nick, Gabriel. Deixa o like aí, tropa. 5 likes pra 50, aparece aí no like. No leak. Deixa o carro ligado aí, alguém, mano. Tô com o carro ligado aqui dentro. Liga o carro ainda, mano. Abaixa a live. A exótica. Oi, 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 bala. Tá caminhando, crianças. Peraí, que eu vou botar o cara com o jogo. Tô com o jogo. Ô, tá dormindo no jogo. Não. Olha essa mulher vai. Eita! Genial! Ih, agora tá dando retorno, né? Caralho, ainda. Socorro! Ai, dá o meu não. Valeu. Ah, não, é aqui na... É aqui, ó. Morri, velho. Tô com aqui. Não é você, não. Double kill. Valeu! Nossa, um DPS é uma bala. Esqueça. Eu espero, né? Posso jogar, Rodrigo? Pra jogar tem que vir pra live do YouTube. O nome é Bala TV. Bala com 2L espaço TV. Preciso de equipamento. Se quiser assim, o que acha? E eu tio cheat, o cheat. Então ele tá cheatando, filho. Você viu ontem nós jogando contra os hacks lá? Não, ele. Dá boa, tu tá cheatado, ele tá dando tiro no peito e tá dando capa. Não, o já tá falando em russo. Não tá horrível. Capa de ser nele. Genial. Capa dele estourando. Queria salvar aqui o homem. Socorro! Olha, se vocês amam. Socorro! Aí, socorro! Calma. Valeu. Tá um fantasma aí, coitado. Socorro! Valeu. Double kill. Double kill. Oxe, esse cara tá boiando. Triple kill. Você é louco? Deixa eu pegar uma kill, né, meu tio? Já era, matei o último já. Duvido, que já peguei a kill aqui já. Olha isso, eu não matei, ó. Deu raiva. Cara, só fiquei esperando ele pular, coitado. Preciso de equipamento. Talarica. Vai lá sentar no macho da sua vida. Chama na próxima pra lutar na rapidinho. Ah, acho que não, hein? Eu vou encerrar duas horas. Duas horas aqui, eu vou ir pra igreja amanhã de manhã. Preciso também em GTA, o foda é que eu tenho que encerrar no YouTube, né? Agora vai dar merda. O cara tá quebrando minha gelo aqui pra cachorro. Sem kit. O Samuel, trancado, mano. Trancado. Mãe pro Gares? É.
Ah, fui de bocão pro cara, mano. A bala foi de bocão dele. Ah, pra qualquer lado que eu fosse, eu ia de bocão. Achei de cara ali. Preciso de equipamento. Boa, cachorro. Tá daqui. Preciso de equipamento. Meu cachorro. Mas só essa não, cara. Só 2 horas da manhã que eu vou encerrar, faltam uns 40 minutos ainda. Dá pra jogar umas 3, 4 salas. Não, umas 4 não, umas 3. Tô com a mão, que as 3 eu não. Tá metendo no. Eu matei ele, cara, mano. Postei um vídeo hoje, mano. Deixa o like lá, rapaziada. Não muda. Preciso de equipamento. Ah, mandar o link do vídeo. Qual foi, bala? Puxou na próxima. Melhor de curtir alguma daqueles superchat? Não lembro, mano. Que não, né? Mas também é a primeira sala se eu tenho que puxar de qualquer jeito. First Blood. Socorro! Deu bem. Eu tô correndo muito. Socorro! Deu bem 2 aqui, tô salvando. Valeu! Sai de mim, boy. Sai de mim, boy. Deixou, não. Puxar na próxima. Preciso de equipamento, preciso de equipamento. Valeu, valeu. Tá 3 likes pra 50, deixa o like aí, rapaz. Que medo. Kill on cooldown. Eita! Andy Nerd, veio pra trás do corpo. Quem tá MVP? Eu. Valeu! First Blood. Esse aqui vai, pô. Cadê esse cara? O cara colocado que nem ele. Deixou a bala. Maluco, eu não vejo ninguém, cara. Tô correndo o mapa todo.
brincadeira, hein? De nerd, tá amassando lá, ó. Still on cooldown. Ajuda dele. Ah, meus ovos, mano. Tá aí dois caras que. Os dois tá um tiro, mano. Boa, nossa, que festa linda, fantasma, nossa senhora. Valeu! Pula aí, fantasma, vai lá. Quebra. Valeu! Agora eu morro. Ah, viado, o cara tá lagadão aqui, ó. O cara aqui, ó. Skill on cooldown. Triple kill. Tem um cara que tá mandando pro gás toda hora, mano. Não sei o que, calvo aí, ó. Vou lá matar ele agora. Preciso de equipamento. Fique bem, primeira direita, tu pega a reta e quer ficar sentado no pau. Aí, ó, deixa o like aí no vídeo que eu postei aí, ó, quem tá de bobeira aí esperando acabar. Vai lá, mano, vai lá. Tá bom. Tranquei o cara todo ali, já tem três vezes. Preciso de equipamento. Teve um dia que eu peguei no cover, velho. Tava sem jeito. Socorro! Mano, um x1 com a minha live no YouTube. Nome Bolinha 3332. X1, bora. X1 é de poder. Não dá, tô com esse cara aqui, ó, querendo jogar CS. Deixa eu ver aqui o nome, o coisa dele aqui, tá em live mesmo. Preciso de equipamento. Bolinha. O like pro Bolinha, inscreve-se no canal. Preciso de equipamento. Pronto, Bolinha. Calma, puxar aqui. Ah, ah, valeu. Eu comprava um por partida. Mano, eu tinha uns 300, mano. Ele, Pizinho. E aí, ele, Pizinho. Qual que é seu nick, Gabriel Nunes? Próxima sala só com um explica live. Preciso de equipamento. Valeu.
tá mutado. Pronto. Ah, não, cara. Eu peguei esse cara na boa, mano. Meu time tem dois que não tá jogando. Eu tô ligado. O cara tá morrendo pro gás aí, eu vou até acabar logo. Ai, meu ideia, manda pedido, Gabriel. Peraí que eu vou botar o celular do meu pai pra carregar. Ai, ai. Tem sala aí, alguém? Eu tô duro. Cheatado. Ó, criaram uma cena aqui. Não, esse cara. Você me recusou. Eu aceitei, cara. Você é esse aqui? Henrique. Não, né? Aceitei, se for cheatado lá, eu aceitei. Vou criar. Me adiciona, Lena. Tem que me adicionar quem for criar. Meu ID tá aí no chat aí, ó. 133-15020. Fala o nome primeiro e manda pedido pra saber quem aceitar. Cheatado. Então vai, manda pedir cheatado. Deixa o like aí, falta 2 likes pra 50. Rase, puto. É, tem que mandar de novo, cheatado. Sou um Enlock, mandei pedido pra você, vou aceitar, Enlock. Calma aí. Ai, meu Deus. Máximo de amizade. Calma aí, tem que tirar a cara aqui, ó. Pronto, rapaziada. Mandei só FNX. Aí, ó. Pode criar aí 6v6 FNX. Unlock.
Mano, só puxa quem não jogou nenhuma, tropa. Quem não jogou nenhuma, puxa. Agora quem já jogou tem que ser ND na senha, mano, infelizmente. A não ser que não tiver vaga assim, pra jogar, eu puxo. Ai, tinha me chamado. Chama de novo aí, mina. Vale Mac 10, vale. Mac 10 é tiradeira, vale. E AUG. Eu não joguei. Então você tem que me mandar pedido, Gabriel. Senão você não vai jogar nunca, mano. Aí, ó, chutado. Quem mais jogou? Me chama no eu, cadê? Ó. Lá. Noel tá em grupo. Noel. Madara tem que ser D5 que já jogou, mano. Acelera a live que vocês entram, mano. Aí, ó, tem 13 só. Você chama se ficar solo também. Eu chamo só os que não jogou. Se você não tiver jogado, eu chamo, cara. Qual que é seu nick? Unlock? Unlock. Acho que você não jogou mesmo, não, né? Ah, meu time só ganhou todas. Não acelerar, passa pra frente, ó. Vou soltar assim, ó. Ele é 38948363. Puxa, para de pizinho. Eu vou puxar o Madara também. Madara tá na live todo dia. Aí, pronto. Agora é assim. Pra quem quiser jogar de novo. Fala a senha lá, Minato. No chat da sala, senha. É a visão. A senha é 1212. 1212, rapaziada. 1212. Frost SX. Ele pisa. Tropa, ativa o sino da live aí, mano. Deixa o like pra fortalecer. Falta um like só pra 50, mano. Ativa o sininho pra vocês verem amanhã jogar. Pode dar gol. Todo dia tem sala. Me tiraram, que raiva, cara. Tiraram não. Você aqui, cara, chutado. Cara, me tirou, você não é aqui, mano. Cheatado, eu puxei você, rapaz. Dá uma menos lá no time. Eles vão se salvar sozinho. Double kill. Aí, cara. Head there. Socorro. Valeu. Long cooldown.
kill. Oh, Madara tá ótimo. Tem capa ainda. Bora das vezes apostadas, não vou não. Primeiro que eu não tenho dupla nem dinheiro, cara. Preciso de equipamento. Jogando com a live. Me tiraram, mano, você não é fitado, Gabriel. Fala pra mim, você não é fitado. Cheatado tá na sala, cara. Ele é o cheatado, eu acho. Ah, não, ele não foi tirado da sala. O dele que não entrou na sala, ele tava na sala. Volta a live aí. Olha lá, ó, não tá mais, velho. Mas ele tava na sala antes de dar goma. Cheatado, nome. Volta a live aí antes de dar goma na sala. Tu vai ver que você tava na sala. Eu sei o que bugou, não foi o que o cara te tirou. Socorro! Salva aí, Madara. Socorro! Vixe, viado. Socorro! Tá. Salva aí, Madara. Salva aí o cara. Valeu. Ih, ele tá bugado ali. Não tá dando pra salvar, não tá dando pra salvar. Tu tá bugado, tu tá bugado. Esse cara. Azi puto. Ele mesmo. O homem. Preciso de equipamento. Preciso de equipamento. Skill on cooldown. Esse é meu amigo, ele tá perguntando se você revela. Ah, não tenho hype pra ele agora. Deixa eu. Vou criar uma guilda pra lá revela. First blood. Double kill. Tem glitch na sala. Glitch. Quem é o cheat? Ativa o sino aí, rapaziada. Ativa o sino aí, ô. Fechantes. Queria jogar sala com nós todo dia, mano. Tem 12 aqui, fala se quiser. Tem 12 aqui, dropa aqui. Quero não. Opa. Oi. Será que se o Daniel só vai jogar CS? É, ele tá jogando só CS agora, ele é louco, tá? Já caiu. Deitei um ali. Lá mesmo. Fica gelando em mim alguém. Vou ficar segurando o dedo e outro chitano. Boa merda. É, vamos segurando o dedo e outro chitano. E os dois vão lá do lado pra ficar a sala. Não tem nem como os caras perderem a estrela. Bala deu capa no pulmão do cara. Capa no pulmão? Como? Oxi, tava no pulmão, cara. Você é louco, pensa na lataria. Isso se chama técnicas. Se você não tem as técnicas ali.
Preciso de equipamento. Alguém tá chorando. Preciso de equipamento. Os cara tá com a menos que nem tá perdendo, mano. Tá bem. O que foi? Ó, todo mundo com 3, mano. Still on cooldown. First blood. Nossa, uma bugação de mira. Gabriel, eu tô batendo mais. Ô, tá chorando. Vai. Ok. Tem que meter um banho. Preciso de equipamento. Head there. Preciso de equipamento. Nossa, o minado dentro dos dois comigo. Socorro! First blood. Valeu. Double kill. Toda assistência em seguida. Você tá no meu time, Lipzinho? Que? Você tá no meu time não, né? Tô. Começou na cara. Preciso de equipamento. Valeu. Still on cooldown. Still on cooldown. Nossa, mano, tá tentando matar o cara do santo mesmo. Quê? Esse forte aí que te matou agitado. É não. É sim, cara. Nem sei quem foi que matou. Lá da esquerda. Esse de preto, pra achar que acabou de cair, já morreu. Madara matou ele. Estragou teu capacete lá de longe. Bala. Oi. Tô tentando aqui instalar, velho. Tá dando certo? Hã? Tá dando certo? Tá entrando, vamos ver. Tem que abaixar o file da Amazon. Esse arma fica ruim. Double kill. Eu deixo
Ué, depende do emulador que você tiver, cara. É no 5, 10, o outro não consegui. No 5, então você tem que deixar no 240, porque não dá pra mudar FPS. Preciso de equipamento. Valeu. Preciso de equipamento. Eu acho que essa vai ser a última. O ideal é se eu vou vazar aqui já é no 54. Tá quantos aí? 4 a 3. Esse cara! Inimigo à vista! Deitei o próximo. Morri. Esse cara me atirando, mano. O otário vai ficar a habilidade da cura. Double kill. Preciso de equipamento. Deu bem uma kit. Não dá pra entender o que você fala. Vou encerrar depois dessa, Gabriel, eu acho, mano. Se eu encerrar 2 horas, menos 57. Amanhã sem falta de puxo, só se me lembrar. E aparece Cid na live, né, cara? Ativa o sino aí e amanhã você vem que eu te puxo. Ele até adicionei já. Esse que não dá aí, tá sujo. Thank you.
você não me ama, então não me deseja. Encerra a live. Ei, Yuri, deixa eu ver aí esse negócio aí pra você. Abre aí a tela. Abre. Mas eu, parceiro, o ruim do Free Fire da Amazon que tá. Tem que atualizar da porra. Como assim? Atualizar? Não sei como é que você tá fazendo. Ah, esse não vai funcionar nunca, cara. Isso aí é o antigo. É nóis, Strong. Boa noite, mano. Vou criar mais uma, não, Lena. Eu vou dormir depois. Eu vou dormir, cara. Deixa pra amanhã. Ativa o sino aí. Atualizar, mano. Aperta aí pra ver. Mas não vai atualizar, eu acho. Acho que vai sim. Calma. Aí. Tropa, passa lá, deixa o like aí no meu vídeo aí que eu postei, mano. Dá nada, clica aí, ó. Não vai, Yuri. Deixa eu dar Play Store mesmo. Deixa eu ver, calma. É esse? Não. Se te desinstalar é esse agora. Cadê? Já tá instalando? Já. Finalizou a live já? Não. É mesmo, nem vi que ganhou a rifa do PS5. De qual? Da de 10 mil. Ah, foi um cara, acho que... Calma, deixa eu ver. Sim. Maxwell, não. Já põe ele aqui, ó. Responde o número aqui, ó. Chama. Alô? É o Bessa? Liga no vídeo. De vídeo? Alô? Atende aí. Ei, você foi o sortudo, fio. Ganhou 50k no Pix. Cinquenta mil, filho. Vai fazer o quê? 50k. Ah, o cara ganhou 50 mil, viado. Tem que parir. Vocês? Do lado. Vambora. Imagina, 50 mil no seu Pix agora, parceiro. Eu achei que eu ia ganhar essa porra, comprar um monte de rico. Comprou quantos números? Comprei 10. Partiu pontuar. Vou botar no pontuar. É nóis, tropa. Vou encerrar a live. Boa noite aí. Brota aí amanhã. Chegou a nome que ele ia, me deu uma atenção, deu que é chefe.